né, com o seu negócio. Eu vou jogar só um, você põe. O desativador foi protegido novamente. No time, no time, hein? Já vai. Não tirou, demora. É lógico, tem, pegou no C. A bomba foi localizada. É, ele tá tirando e pondo. Ele tá tirando e pondo. Oh, bugou não, então. Não tirou e pondo. Não, é porque ele deve pôr coisa em... ou em cima ou embaixo. Pô, vai ter que pegar por baixo aí esse card aí, hein? Tenta jogar aqui, demora. Lança neles! É não, não. É o Kaid em cima, cara. Vou ter que pegar esse Kaid aí, hein. Vou dronar, hein. Vou dronar, Ventosa. Tá lá. Em cima. Tira a cara, segura. Vou dronar, segura. Ganhou garagem. Pode avançar a garagem, hein. Garagem é nossa. Garagem embaixo aqui, com... cuidado, guys. Mas drone, mano. Perdi os dois drones, velho. O desativador está seguro agora. Ventosa, defesa deve ser. Sai, Ventosa. O desativador foi recuperado. Consegui tirar o Kite. Tô indo remelinha do ponto. Tomei. Do... ah! Que bosta! Então, onde mora? Lá da janelinha. Eu tirei e não consegui matar. Conseguiu termitar, Ventosa? Meu Deus. Não tiraram, estranho, não tem como ter mais. Mas você falou que conseguiu tirar, ué? Ué, caramba. Não. Ué, você acabou de falar, ué? Não. Falei não, falei pra tentarem tirar. Ah, entendi. Salva, não, vai. Não, não salva. Salva aí e vê se eu falei, ué. Eu não falei, pô.